Il y a mal de 40 ans, on t'espère, il veut dire que tu reviens pas même pour Portugal. Et fica pour le reste de la vie. E ela cai no colchão. Aquele amor parece aranha. Tio B, faz-me com o amor, coisa que eu também. Você está com grande ilusão. Se tem amor, coisa tem que eu ir. Nesse luto, perde o bom marido. Minha fé vai perder nesse corrido.